que o povo é assim, né, gente? Na minha vez, ninguém me ajudou. Vou deixar se ferrar. Oh, nojo, gente insuportável. E aí, você é tutor de primeira viagem e tá mais perdido que a Dory em Procurando Nemo? Então vem com o titio que o titio ajuda, gente. Vou te dar todas as boas. Pode confiar. Mantenha a vacinação em dia e se tu for daquele fitness, pelo amor de Deus, não exagera no exercício com bicho. É sempre no tempo do pé. Eu sei que tu é sagaz, eu tô sentindo isso. Então, ou seja, antes de pegar o cachorro, tu já vai fazer aquele enxoval maroto. Tu já vai preparar a casa. Deixar um ambiente limpo, agradável, bonito. Água sempre disponível, entendeu? Tu não vai fazer aquele louco de botar ali o cachorro. Que dá? Acho que pra dar de comida, acho que dá pra improvisar um negócio aqui. Gente, sem improviso. Entendeu? Não faz a miséria, compra o enxoval do bicho, deixa tudo direitinho pra ti, neném, porque ele merece. Incentive a socialização do pet com tudo. Com outras pessoas, com objetos, com lugares novos, com barulhos novos, com outros pets. Um pet sociável sempre vive melhor em sociedade, e isso é um fato. Entendeu? Se possível, dá uma estudada em adestramento, chama o adestrador pra te ajudar, que vai ser babado. Tem muito videozinho na internet que já ajuda. Um tutorial já é um início. Estude bastante sobre alimentação, porque é algo altamente importante para a saúde do seu pet. Se for, ração é de super premium pra cima. E se for alimentação natural, toma cuidado, porque tem muito alimento tóxico. E tem que saber fazer. Nada de resto de comida, não me vem com condimento, com pobreza. Pelo amor de Deus, vou dar na tua cara. Normalzão. Comida de boa qualidade pro bicho, que ele merece. Agora, eu acho que é a dica mais difícil de todas, porque normalmente o dono de pet tem aquela tendência felícia. Eu sei, a gente quer agarrar, a gente quer morder, a gente quer lamber. Coisa linda de mamãe, a gente não se controla. Mas o problema é ter excesso de afeto, apego excessivo. Entendeu? Porque você precisa fazer as paradas fora de casa e o cachorro não consegue ficar. Fica com ansiedade de separação. Quebra as coisas dentro de casa. Fica em sofrimento. E muitas vezes até o dono em sofrimento também. Então tem que dosar. Tem que amar? Tem que amar. Mas tem que amar com sabedoria e com equilíbrio. Pois tá bem, bom? Eu acho que essas são as dicas mais importantes para um tutor iniciante. E se tiver dúvida, gente, manda aí uma mensagem que eu explico. Que a gente tira as dúvidas, ajuda. Encaminha para um profissional de qualidade, entendeu? Que eu sou dessas. Eu tenho um bom coração, porque eu já sofri. Eu não quero que você sofra. Tá bom, meu amor? Porque às vezes a gente quebra a cabeça. A gente quer pai e mãe de cachorro. A gente sofre. Porque não quer fazer besteira com pet. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, das dicas. Um beijinho e até o próximo. Um beijo.